Começamos a edição de hoje falando sobre a paralisação das obras na cidade da Criança, localizada no bairro do Tirol. Bom, isso é na Zona Sul, aqui de Natal. Na Zona Sul aqui de Natal. Fundada há 50 anos, o local fechou para reformas desde 2009 e ainda não tem previsão para ser reinaugurado. A nossa repórter Ariane Viana esteve no local e mostra agora como está o espaço. No lugar de brinquedos, máquinas. Ao invés de crianças, entulhos e resto de construção. O maior espaço público exclusivamente destinado às crianças da cidade, hoje não é mais do que um canteiro de uma obra inacabada. A gente tinha um projeto falho, né, que houveram erros de origem, né, com relação aos projetos. Os projetos não atendiam a necessidade real dessa edificação, né. Foi necessário fazer algumas intervenções com relação à acessibilidade, com relação à iluminação, paisagismo, porque é um parque, né, e ele precisa atender toda a população, sem distinção, e isso não vinha contemplado no projeto. A reforma da Cidade da Criança começou em 2009. De lá para cá, a obra já passou por vários embargos, alterações no projeto e reaprazamentos. A última data de conclusão apresentada pelo governo foi dezembro de 2011. 8 meses já se passaram e o equipamento ainda não foi entregue para a população. O contrato com a construtora responsável foi reincidido e há 2 meses a obra está abandonada. A obra hoje está paralisada, em virtude que o processo expirou, né, e a gente teve esse distrato junto à empresa contratada, a empresa MK, e a Secretaria de Infraestrutura já está elaborando um novo processo licitatório, que em breve será publicado e a gente vai retomar os serviços para finalizar a obra. A previsão é que em outubro, quando as crianças deveriam estar comemorando o dia delas no parque, os operários retomem a obra, que continua sem data para chegar ao fim. A intenção é a gente terminar o mais rápido possível, mas ainda não posso passar com relação a prazo, pois ainda temos algumas etapas burocráticas com relação à licitação e é necessário aguardar essa conclusão da parte licitatória para a gente começar a falar em obra. Enquanto isso, vai se arrastando, né?